vocês sabem que o próximo sábado é o dia de entregar feirinhas aos idosos. E nós estamos precisando de muita coisa. Eu gosto de pedir e gosto de receber, mas fico mais feliz quando eu vejo a fisionomia de um idoso recebendo sua feirinha. Com certeza vocês não faltarão. Que Jesus abençoe a todos e muita paz. De trabalho ao próximo. Que Jesus abençoe a todos que compõem esta casa maravilhosa. Vamos então fazer a leitura inicial de uma mensagem de Joana de Ângeles, através da psicografia de Divaldo Franco, no livro Vida Feliz. A mensagem é de número 86. Joana de Ângeles nos diz: insiste na preservação da tua saúde. Muitas enfermidades têm origem no temperamento desajustado, nas emoções em desalinho, em influências espirituais negativas. A ansiedade, o medo, o pessimismo, a ira, o ciúme, o ódio são responsáveis por males que ainda não se encontram catalogados, prejudicando a saúde física, emocional e mental. Esforça-te por permanecer em paz, cultivando os pensamentos bons que te propiciarão inestimáveis benefícios. Conforme preferires mentalmente, assim te será a existência. Joana de Ângeles nos fazendo um alerta para as enfermidades da alma, os nossos estados emocionais, a ansiedade, o medo, o pessimismo, o ciúme, a ira, como isso pode prejudicar a nossa saúde física. E antes da leitura do Evangelho, vamos então fazer a nossa prece inicial, rogando a Deus, nosso Pai, ao Divino Mestre Jesus, bênçãos de paz e de luz para todos nós. Amado Mestre Jesus, nós te pedimos que nos fortaleça nesta caminhada evolutiva, que tantas vezes, Mestre, se faz tão difícil. Renova a nossa fé, as nossas esperanças em dias melhores. Derrama a tua luz sobre toda a humanidade, Senhor Jesus. Nossos irmãos em dificuldades, em angústia, em dor, em sofrimento. Derrama a tua luz e o teu amor sobre aqueles que estão nos hospitais, nos asilos, nos orfanatos, nos presídios. Enfim, Senhor, cada um dos nossos irmãos que se encontram desabrigados, esquecidos, desalentados. E fica conosco, Mestre amado, nos fortalecendo, nos protegendo, nos iluminando, hoje e por todo sempre, que assim seja. A leitura do Evangelho é o capítulo 17, item 11: cuidar do corpo e do espírito. O Espírito Georges nos diz o seguinte: a perfeição moral consiste na maceração do corpo? Para resolver esta questão, eu me apoio sobre os princípios elementares e começo por demonstrar a necessidade de cuidar do corpo, que, segundo as alternativas da saúde e da doença, influi de maneira muito importante sobre a alma, que é preciso considerar como cativa na carne. Para que essa prisioneira viva, divirta-se e conceba mesmo as ilusões da liberdade, o corpo deve estar são, disposto, vigoroso. Sigamos a comparação. Ei-los, pois, em perfeito estado, ambos. O que devem fazer para manter o equilíbrio entre as suas aptidões e suas necessidades tão diferentes? Aqui, dois sistemas se defrontam: o dos ascetas, que querem abater o corpo, e o dos materialistas, que querem rebaixar a alma. Duas violências que são quase tão insensatas uma quanto a outra. Ao lado desses grandes partidos, formiga a numerosa tribo dos indiferentes,
que sem convicção e sem paixão amam tibiamente e gozam com a economia. Onde está a sabedoria? Onde está a ciência de viver? Em nenhuma parte. E esse grande problema permaneceria inteiramente por resolver se o Espiritismo não viesse em ajuda aos pesquisadores, eles demonstrando as relações que existem entre o corpo e a alma, e em dizendo que uma vez que são necessários um ao outro, é preciso cuidar de ambos. Amai, pois, a vossa alma, mas cuidai também do corpo, instrumento da alma. Desconhecer as necessidades que são indicadas pela própria natureza é desconhecer a lei de Deus. Não o castigueis pelas faltas que o vosso livre-arbítrio fê-lo cometer, e das quais ele é tão irresponsável como é o cavalo mal dirigido pelos acidentes que causa. Sereis, pois, mais perfeitos se, martirizando o corpo com isso, não ficais menos egoístas, menos orgulhosos e pouco caridosos para com o vosso próximo. Não, a perfeição não está nisso. Ela está inteiramente nas reformas que fareis o vosso espírito suportar. Dobrai-o, submetei-o, humilhai-o, mortificai-o. É o meio de torná-lo dócil à vontade de Deus e o único que conduz à perfeição. Georges, Espírito Protetor, Paris, 1863. Então, a mensagem do Evangelho de hoje é cuidar do corpo e do espírito. Eu me recordo então a passagem que há no livro Médico Jesus, um livro de José Carlos de Luca, quando ele diz o seguinte: o que é ter saúde? Será que ter saúde é apenas estar com tudo em cima, nenhum problema nos exames, está tudo ok, faço atividades físicas? E ele diz: não. Saúde é um bem-estar físico, emocional, é um bem-estar espiritual, enfim. É uma saúde completa, o bem-estar físico, emocional, mental, espiritual. É um conjunto. E isso nos faz refletir, então: estou bem da saúde física, mas emocionalmente eu me encontro bem? Como nos disse Joana de Ângeles, a ansiedade, o medo, a angústia, a tristeza, o ciúme, tudo isso nos adoece fisicamente, porque primeiramente é o espírito que se encontra doente. E muitos podem perguntar: mas o espírito adoece? O espírito precisa de alimento? O espírito precisa de medicamento? Sim, a doença da alma, já nos dizia Emmanuel. A angústia, o ressentimento, a falta de perdão, enfim, todos esses sentimentos doentios constata um espírito doente. Quais os alimentos para o espírito? A prece, a meditação, a boa leitura, uma boa música, tudo que nos eleve, tudo que nos leva ao nosso crescimento, ao nosso progresso. Quais os medicamentos para o espírito, nos diz Emmanuel? A benevolência, a paciência, a tolerância, a esperança, a caridade, tudo isso é medicamento para a alma. Então, assim como o nosso corpo precisa de exames diários, precisa de atividades físicas, precisa de uma alimentação balanceada, precisa de medicamentos quando adoece, o nosso espírito também precisa de tudo isso. Claro, diferente da medicina terrena, utilizamos então os recursos espirituais, tudo aquilo que nos leve a um progresso. Então, nós vimos pela mensagem de Georges a necessidade de cuidar de ambos, porque muitos podem dizer: eu sou espírito. Quando este corpo perecer, eu continuarei vivendo. Então, não terei tanto cuidado com esta roupagem física, mas aí nós estaremos sendo displicentes, estaremos nos desleixando desta roupagem física tão necessária para dar continuidade às nossas atividades. Ou seja, esta roupagem é um empréstimo divino para trilharmos esta caminhada evolutiva e darmos prosseguimento às nossas atividades. Atividades que deixamos para trás em outras existências. Então, a necessidade de cuidar do corpo. Ou então, estaremos cometendo suicídio indireto, como nos ensina a doutrina espírita. Qual o exemplo que nos vem logo à mente? André Luiz. André Luiz, quando a gente lê o livro, ou quando a gente assiste ao filme Nosso Lar,
Nós acompanhamos o comportamento deste espírito enquanto encarnado. Os hábitos mentais, a vaidade, o orgulho, assim como os vícios que ele tinha, assim como o modo de viver no seu dia a dia, os hábitos alimentares, a falta da prece, a falta da confiança em Deus de se ligar a algo, né, espiritual. E como ele relata no livro, né, ele folheava, né, o evangelho ali de forma superficial, sem nunca ter deixado o seu coração ser tocado. E a gente acompanha então, quando ele passa para o plano espiritual, aqueles espíritos o chamando de suicida, e ele sem compreender o motivo. E quando ele é resgatado por Lísias, Clarêncio, Tobias, Clarêncio esclarece para ele, né? Quando a gente iria imaginar que o egoísmo, orgulho, vaidade serviria de diagnóstico? E ele diz: mas eu não morri, eu não me suicidei, eu não morri como vocês imaginam, eu morri com aquela doença. E então ele mostra para André Luiz todo aquele comportamento que ele tinha enquanto encarnado. E que, além do corpo estar doente, ele sobrecarregou com os seus pensamentos, com a sua vaidade, o seu egoísmo, o seu orgulho. Então, a necessidade de refletirmos sobre isso, cuidar do nosso corpo, sem exageros, sem nos apegarmos a ele excessivamente, é um outro ponto que devemos abordar. Neste mesmo livro, Nosso Lar, no capítulo 29, André Luiz nos traz um capítulo chamado A Visão de Francisco. E ele mostra o pavor deste espírito quando vê o seu corpo físico em decomposição. Ele fica apavorado. E quando André Luiz, claro, sempre muito questionador, procura saber por quê, esclarecem a André Luiz que aquele espírito tinha cultuado o corpo excessivamente, tinha vivido para o corpo e vivido pelo corpo, buscando embelezá-lo, buscando viver apenas as coisas, as sensações materiais, as sensações físicas, esquecendo-se por completo de cuidar da parte espiritual. Então, cuidar sim deste corpo físico, mas sem os excessos, sem o apego. Porque quando nós nos apegamos aos bens materiais, seja o corpo, a casa, o carro, tudo que é transitório, isso funciona como um obstáculo ao nosso progresso. Então devemos manter o equilíbrio cuidando de ambos. Um outro ponto também a ser abordado a respeito das enfermidades, porque muitos podem estar se questionando: mas eu cuido do meu corpo, eu cuido do meu espírito, mas mesmo assim me encontro enfermo. Vivo constantemente enfermo, então procuro a cura para a enfermidade que me segue há muito tempo e não consigo. Alguns pontos precisam ser abordados. As enfermidades, elas podem surgir pelos nossos pensamentos doentios, elas podem surgir pela nossa negligência em relação ao nosso corpo físico, como nos diz Emmanuel, pela falta de higiene, pelo descuido, por não seguirmos as prescrições médicas, por não cuidarmos desse corpo físico. As enfermidades podem surgir também pela nossa programação reencarnatória, e André Luiz já nos mostrou isso no livro Missionários da Luz, quando o próprio espírito pede para que num determinado momento em sua vida surja uma úlcera que o fizesse sofrer, para que ele pudesse resgatar o débito de ter tirado a vida de um homem. Então, são muitas as causas das enfermidades em nosso corpo físico, mas a principal delas, os nossos pensamentos. A necessidade de cuidarmos da nossa casa mental. Quando nós nos mantemos fixos em uma ideia, em um propósito, principalmente negativo, vingativo, aquilo vai nos adoecer. Claro, não é de uma hora para outra. Pensei negativo agora, já estou doente? Não, nos diz Divaldo Franco. É o tempo que passamos cultivando esta emoção, este sentimento doentio. Quando criamos esses clichês mentais, aquela ideia fixa, aquele circuito fechado, aquele mesmo pensamento constantemente, aquilo
uma hora ou outra vai adoecer o meu corpo físico, porque o espírito já se encontra enfermo. Joana de Ângeles, no seu livro Autodescobrimento, ela falando sobre a raiva, ela diz: é natural sentir raiva, não tenham vergonha, porque ainda faz parte da caminhada humana. O que não podemos é alimentar esta raiva. Ou seja, alimentar por dias, por meses, por anos, por séculos, inclusive, como a gente acompanha em reuniões mediúnicas, nas quais os espíritos dizem: eu vou me vingar dele, farei com ele e com a família dele tudo o que ele fez comigo no passado. Ou seja, aquele espírito que não conseguiu trabalhar o que nos disse Jesus: reconciliai-vos o mais depressa com os vossos inimigos enquanto estáis ali com eles no caminho, não deixando que essa raiva, que essa mágoa, que esse ressentimento perdure no plano espiritual e, consequentemente, em outras existências. Então, a necessidade de cuidarmos desta casa mental, a necessidade de cuidarmos do nosso espírito diariamente. E um outro ponto interessante, recordando uma mensagem de Joana de Ângeles, ela nos diz: assim como nós nos alimentamos com algum alimento tóxico que vai nos causar uma indigestão, que vai nos causar uma infecção intestinal, por exemplo, ou seja, algo que vai prejudicar o nosso corpo físico, da mesma forma, quando nós ingerimos, entre aspas, um pensamento doentio, uma raiva, uma mágoa, um ressentimento, aquilo também vai intoxicar o nosso espírito. Então ela diz: o resultado é o mesmo. Se eu me alimento e aquilo me faz mal, da mesma forma, se eu cultivo um sentimento doentio, aquilo também vai prejudicar tanto o meu espírito quanto o meu corpo físico. Então ela faz essa comparação, né, entre alimentarmos o corpo e alimentarmos o espírito. Darmos o medicamento ao corpo, darmos o medicamento ao espírito. Alimentar o corpo, alimentar o espírito. Então, a disciplina é a mesma. Cuidarmos de ambos de forma sensata, de forma equilibrada. Quando eu citei o livro O Médico Jesus, de José Carlos de Luca, e é um livro que eu recomendo, porque em todo este livro ele trabalha o Evangelho de Jesus como medicamento para evitarmos as enfermidades em nossas vidas. E em uma mensagem que eu acho belíssima, a preferida, se chama Suas Taxas. E ele diz o seguinte: do que adianta cuidar, né, dos dentes, fazer todo aquele tratamento, ter um sorriso bonito se eu não consigo sorrir para a vida? Do que adianta eu me preocupar com a taxa de colesterol se eu não consigo dominar o mau humor? E hoje a ciência já comprova que quando mantemos em nós o estresse, aquele estado de tensão, aquele estado que nos deixa enraivecidos, como dizem os médicos, o cortisol é aquele hormônio que nos faz ir em cima do outro, né? Querer esganar o outro, vamos dizer no popular. É uma pressão muito forte em nosso organismo e isso nos desestrutura. Isso faz com que a taxa de açúcar, de colesterol se elevem, faz com que a nossa pressão arterial também se elevem. Então ele diz: do que adianta eu me preocupar também com a taxa de açúcar no sangue se eu não consigo ser doce com as pessoas? Do que adianta eu me preocupar com o entupimento das artérias se eu não consigo abrir o meu coração? Se continuo com o meu coração endurecido? Então, por toda a mensagem, ele faz esta comparação entre o físico e entre as nossas emoções, os nossos sentimentos. O quanto um tem que estar ligado ao outro. Não adianta eu me preocupar apenas com um e me descuidar do outro. Cuidar excessivamente da saúde física, me apegar ao corpo, me apegar às questões materiais e não cuidar da parte espiritual. Ou cuidar excessivamente da parte espiritual, lendo livros e mais livros, assistindo palestras e mais palestras, buscando passe, buscando tratamento, buscando a água fluidificada, mas se eu não cuido do meu corpo físico. Então, o equilíbrio, cuidar de ambos,
estarmos atentos, vigilantes às nossas emoções, aos nossos sentimentos, aos nossos pensamentos. Como nos mostra Allan Kardec na Gênesis, quando pensamos, já criamos, aquele pensamento já foi criado fluidicamente. Embora eu não o coloque em prática, mas no campo espiritual aquele pensamento já foi criado. Então, um pensamento de ódio, de raiva, de vingança, ele já foi criado. Energeticamente, ele já foi se manifestado, já se manifestou, já emitimos para o ambiente, nosso ambiente, o planeta Terra, já emitimos essa energia doentia. Então, a necessidade, o nosso dever de cuidarmos da nossa casa mental. O dever que temos de cuidar da roupagem física, que é um empréstimo divino. Então, o Espiritismo traz essa visão para nós, nos amplia, né, a consciência. Como Georges nos mostrou, os ascetas queriam, né, destruir o corpo, a ideia do corpo, elevar apenas o espírito. Já os materialistas querem rebaixar a alma, ou seja, valorizar apenas o que é físico, anular a vida espiritual e dizer: não, morreu, acabou. Não precisamos cuidar de nada espiritual. Morreu, acabou, vamos gozar, vamos aproveitar o hoje, o aqui e o agora. E Clarencio diz algo muito importante a André Luiz quando está cuidando dele em nosso lar. Infelizmente, milhares de irmãos desencarnam todos os dias, partem para o plano espiritual todos os dias nessas condições de suicidas indiretos, porque não souberam viver a vida como deveria realmente. Valorizando as questões espirituais, buscando cuidar do espírito da melhor forma possível, buscando alimentar o espírito com coisas boas e buscando cuidar do corpo físico, dando a ele o que há de mais saudável. Buscando seguir as prescrições médicas, buscando cuidar do corpo, higienizá-lo e não de forma excessiva, se apegando ao corpo de forma excessiva. De modo a chegar no plano espiritual e apavorar-se com a morte e não estar preparado para aquele momento. Então, esta é a mensagem da espiritualidade para nós. Pensemos nisso. Muitos nesse momento de pandemia estão se questionando o porquê desta enfermidade que devasta, o porquê de tantas partidas coletivas. E mais uma vez, como eu havia trabalhado numa outra palestra, eu recordo do que disseram os espíritos a Allan Kardec. Tudo tem um propósito, e tudo o que tem acontecido é para fazer a humanidade progredir mais depressa. Nós vemos como flagelos destruidores, como algo ruim, porque nós ainda não conseguimos apreender a finalidade dos propósitos divinos. Mas que Deus, em sua infinita bondade e misericórdia, não está castigando a ninguém. Ao contrário, ele está fazendo a humanidade progredir, evoluir, se melhorar. Então, cabe a cada um de nós aprendermos o que for de melhor, buscar viver a nossa vida buscando os valores espirituais, buscando nos conectar com aquilo que nos eleva, alimentar a nossa fé, a nossa esperança em dias melhores. Como podemos contribuir com a espiritualidade amiga que trabalha incansavelmente neste momento? Com os pensamentos elevados, com as nossas preces diárias, com as nossas mensagens, as leituras diárias. Mantendo esta fé, esta esperança, esta confiança em Deus e em Jesus. É dessa forma, nos mantendo firmes no trabalho, nos mantendo firmes na seara do Cristo. É dessa forma que podemos contribuir com a espiritualidade amiga. Vamos então agradecer a Deus nosso Pai, fazendo a nossa prece de encerramento, elevando o nosso pensamento a Ele, agradecendo a Deus pelo dom da vida, agradecendo a Deus por mais um dia no planeta Terra, agradecer pela oportunidade da reencarnação, agradecer a Deus pela justiça, pela misericórdia, pela bondade, pela sabedoria, que sempre deixa aberta a cada um de nós as portas do arrependimento, as portas da reparação. Agradeçamos a Deus por tudo que Ele tem feito por nós,
Embora muitas vezes soframos, embora muitas vezes nos entristeçamos, mas agradeçamos a Deus por tudo que já conquistamos e por tudo que venhamos ainda a conquistar. Agradeçamos ao Mestre Jesus pela companhia incansável, pela luz que derrama sobre nós. Obrigado aos nossos mentores, aos espíritos amigos que nos auxiliam, que estão sempre conosco nesta estrada, iluminando nossos pensamentos, iluminando os nossos corações, nossos sentimentos. Gratidão a todos pela oportunidade de trabalho, de crescimento e de aprendizado. Obrigada, Mestre Jesus. Fica com todos nós, nos fortalecendo nesta caminhada evolutiva, hoje e por todo sempre, que assim seja. Obrigada também a todos vocês pela presença. Que Jesus abençoe a cada um. Um grande abraço e, mais uma vez, parabéns ao Prosebem pelos 42 anos de existência. Muita luz, muita paz e muito amor.